Vieram dois. Vieram dois. Vamos ver se vai ter sorte. Vamos ver se vai ter sorte. Vamos ver se vai ter sorte. Calma, calma. Oh, meu Deus! Meu Deus! Vieram dois épicos! Mentira! Querido! Pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.